trying to let go of this heartache. It's been following me around. It wakes me up, it shoots me down. At this point, I would rather be alone. I'm sick and tired of emotions. They've never done me any good. Just tore me up into bits. I wish I knew how to call it quits. I should know by now how to live without her. Gente, acabei de molhar minhas plantinhas aqui, agora são 8h15 da manhã e vocês lembram aqui desse cantinho que eu fiz para essas plantinhas? Então, eu conheço essa plantinha aqui por dinheiro em penca, tá? Dinheiro em penca, e tem outras pessoas que conhecem por outros nomes, né? Se vocês conhecem por outros nomes, deixa aqui que eu vou amar saber. E aqui eu plantei essa mudinha dessa planta, mas eu tô pensando em tirar essa mudinha daqui, colocar ali no outro canteiro que tem só delas, dessas aqui. E peguei aqui, gente, ó, mais dinheiro em penca que tava nesse litro aqui, tá vendo como é que ela tá feia? Aí eu vou colocar ela aqui desse lado aqui, o que que vocês acham? Vou fazer isso porque aquelas ali tá verdinha, ó. E aí eu vou mudar elas pra cá e logo elas também vão ficar verdinhas, ó. Tem hora que elas ficam mais roxa, tem hora que elas ficam mais verde. Eu só não entendi porque as duas tá no sol do mesmo jeito, uma tá roxa e outra verde. Mas tá bom, eu acho que eu vou preferir colocar elas ali, porque aí fica um canteiro só aqui, né? Ó, também aqui tá todo estragado já. Eu vou mudar aqui agora.
vendo que aqui tem um pouco dessa plantinha aqui? Acabei de arrancar a mudinha. Olha que coisa mais linda, gente. Eu amo essa florzinha. Olha a cor dela. E aqui também tem outra, tá vendo? Aí eu vou colocar ela aqui, porque aí ela vai render. E quando essa roxinha tiver bem bonita rendida aqui, eu vou tirar essas outras aqui, entende? Ou então, se tiver bonito, se uma não tiver matando a outra, aí eu deixo sem problemas. Mas eu vou colocar essa daqui, porque a coisa mais linda, e vai combinar mais perto, né? Aí, gente, ó. Essa plantinha é bem fácil, assim, de cultivar. Ela pega muito fácil, porque, na verdade, ela é como se fosse uma praga, sabe? Porque em qualquer lugar que ela cai, qualquer mudinha dessa daqui, ó, qualquer folhinha dessa daqui, gente, ela enche. Isso aqui, se você colocar, plantar num vaso e cultivar ela num vaso mesmo, ela fica aquelas plantas caídas. Eu tinha, sabe? Só que a minha tava pendurada ali na árvore e a boreta chegou e comeu. Aí o que sobrou eu joguei aqui. Mas ficou até legal, um lado ficou verde, outro roxo. Mas esse aqui também logo vai ficar roxo, vai ficar verde também. Acho que vai ficar legal aqui, ó. E a outra eu mudei pra cá. É essa aqui, ó. Com a florzinha. E a nossa cozinha agora tem prateleira, gente. Mozinho colocou a prateleira aqui. Essa prateleira eu já usava lá na outra cozinha. Aí eu pedi ele pra colocar aqui pra mim, colocar as minhas chaleiras ali em cima. E aqui, ó, onde tem esses ganchinhos, eu usava lá aquela xícarazinha pequenininha, né? Mas eu vou ver o que eu ainda vou colocar aí, se eu vou colocar xícaras maior, que eu acho que não vai caber as xícaras maior. Por causa da alça dela. Essas transparentes aqui até cabe, que eu testei lá. Só que essas brancas aqui já não cabem, porque a alça é grossa, sabe? Aí eu tô pensando em ver o que eu coloco lá, se eu coloco essas xícaras, ver o que eu faço, se eu coloco copos coloridos. Eu acho que os copos coloridos combinam aqui, né? Nessa prateleira. Ou então a xícarazinha pequenininha mesmo. O que você acha, mozinha? As xícaras pequenininhas igual tava antes? Acha que fica melhor? Hã? As xícaras maior. As maiores, mas não tá cabendo os ganchinhos delas, não, essas alças. Tá ficando muito apertado. Tem medo de cair também. O que eu faço aqui? A xícarazinha pequena, elas cabem aqui com facilidade, ó. Peraí, deixa eu pôr esse pano pra lavar, esse pano pra lavar. Essas aqui, ó. Tá vendo? Essas aqui que ficavam. Eu tenho que ver. Sofia pegou algumas pra brincar. Eu vou ver quantas que eu tenho. Aí, ó. Essa aqui mesmo já tá quebrada a alça, ó. Essa aqui já era. Acho que essa aqui eu vou plantar uma suculenta dentro dela. Acho que Sofia tá com algumas lá. E vou procurar as outras aqui pra ver onde que tá. Esse aqui é saquinhos. Tá pra vocês o que foi que eu fiz pra me colocar meus panos de prato aqui dentro do armário. Como aqui no meu armário não tem gaveta, gente, e eu queria muito colocar meus panos de prato aqui, né? E eu deixo alguns aqui dentro de um baldinho que eu uso. E aqui, ó, o que que eu peguei? A caixa que veio os recebidos, né? Eu peguei um pano que eu tinha, tá vendo? E enrolei ela como se fosse enrolar um presente. Aí enrolei ela aqui, ó, tá vendo? O pano é até de renda, tá vendo que é papelão? Aí vim colocando meus panos de prato aqui dobradinho. Já tá até meio bagunçado, que a gente vai tirando assim na pressa, né? Mas ficou bem melhor do que tava antes. Antes ficava dentro do meu guarda-roupa. E era ruim, porque toda hora tinha... Toda hora não, né? Quando ia pegar, tinha que ir lá no quarto pegar. Aí aqui ficou bem melhor, porque a caixa, ó. Coloco aqui, né? Já fica mais organizadinho. Aqui embaixo é mais coisa de sacolas, trem que eu uso pra lavar meu baldinho e minhas vasilhas de plástico. Então tá assim, ó. Achei que a ideia ficou boa demais. Eu achei essas aqui, ó. Fui lá na vasilha de Sofia e peguei de volta. Tô sentindo falta de umas, inclusive essa daqui até quebrou, ó. Mas eu tinha deixado ela brincar, né, gente, de chazinho e tal. Aí eu peguei de volta. Colocar aqui, vambora ver como é que vai ficar. Aí, ó, essas aqui cabem bonitinho, ó. Tá vendo?
Aí, ó. Faltou três lá, tá vendo? Eu vou ver se eu acho aqui. Só que eu acho que esse aqui tem que ficar pra cá. Vou procurar os outros desse transparente. Ficou bonitinho, né? Agora eu vou colocar ali as chaleiras agora. Gente, olha o que eu coloquei aqui por enquanto. Coloquei ali meu pincel, minha espátula, meu fouet e o medidor. É bom que eles é colorido, né? Eu gosto de coisa assim pra dar um contraste, sabe? Vou ver ainda o que eu vou fazer. Pode ser que eu vou mudar. Pode ser que eu vou comprar algumas coisinhas pra enfeitar ali, sabe? Tô sentindo falta de uma planta. Falei com você que eu tô sentindo a falta de uma planta caída. Não sei se aqui vai dar certo também, porque aqui esquenta, né, gente? E se você tiver alguma sugestão, deixa aí pra mim, que eu vou gostar de saber. E agora eu vou limpar essa mesa aqui pra eu poder chegar ela pra lá. Eu ia colocar a cortina aqui também. Eu tenho até o varão de colocar ali. Porém, gente, minha cortina que eu ia colocar aqui, ela é uma de renda, que na verdade ela nem é daqui. Quando eu morava em Belo Horizonte, a gente comprou uma cortina de renda pra cozinha de lá. Só que a cozinha de lá, a janela era bem maior, né? Então cabia. Aí quando eu vim pra cá, eu coloquei a janela, ou coloquei a cortina no quarto das meninas. Uma parte. Aí a outra eu ia colocar aqui. Porém, a cortina é 1,5 metros. Então ela tava pegando aqui, gente. Ó, não dava nem certo de colocar. Aí eu falei pro mozinho, então, que ou eu corto. Acho que eu vou comprar uma outra do tamanho certo aqui de cozinha mesmo. E colocar, porque ela tem que pegar aqui assim, mais ou menos, ó. Né? Ao vento. E aqui, gente, o mozinho não para. Aqui agora tá uma bagunça. Eu tô até fazendo um almoço bem rápido ali, porque hoje nós tava mexendo lá no fundo. E ele tá fazendo uma coisa aqui por filtro. Nós tínhamos falado que a gente ia fazer uma... Como é que é o nome mesmo, mozinho? Contorneira. Porém, gente... Hã? ele vai improvisar uma outra aqui de outra forma, né, mozinho? Vai fazer de outro jeito pra aproveitar a madeira aqui, gente. Umas portas velhas que tava lá no fundo. Ele vai reaproveitar e vai fazer uma aqui. Vocês vão ver como é que vai ficar legal. Aí aqui, ó. Ele vai fazer, vai ficar assim, ó. Só que vai ficar alto, porque o filtro aqui tá pegando sol baixo. Aí ele vai fazer pra ficar alto aqui, vai ficar legal. Entendeu? Aí nós tá dando uma ajeitada aqui na cozinha, por isso que tá assim. Mas eu vou esperar ele terminar pra eu poder limpar e colocar tudo de volta no lugar e a gente almoçar também, porque as meninas já tá com fome, tá todo mundo com fome. E quando é dia, assim, de organizar as coisas lá fora, aí acaba atrasando as coisas aqui dentro, né? Por isso que tem que já planejar, deixar as coisas organizadas pra um dia fazer lá, outro dia fazer aqui, né? Mas a gente vai caminhando dessa forma aí. Gente, olha o que o mozinho fez, ó. Tá escuro aqui, deixa eu virar aqui. Olha só, gente, a cantoneira que ele fez. Só tá faltando água aí, mozinho. Vou pedir uma água lá, gente, tá faltando. Ó, vou limpar ali. Mas, menino do céu, ficou muito bom. Eu não imaginava que ia ficar tão bom assim, é sério. Assim, só que eu falei, igual eu falei pro mozinho, a gente tá faltando trocar algumas coisas aqui na nossa cozinha, né, que é necessário, como a nossa lixeira, que não ficou bonita, né, assim, eu vou ver o que que eu faço, eu acho que eu vou comprar uma outra daquela inox, acho que aquela inox de colocar aqui, é colocar aqui do ladinho aqui, ó, aí perto o pé e pronto, né, vou trocar, vou tirar ela daí, e algumas coisas, né, gente. Nossa, ficou muito bom. E o mais legal, gente, é que o mozinho aproveitou... Deixa eu tirar essa lixeira daqui.
Eu acho que essa lixeira não pegou bem, não, mozinho. Eu aí acho que aí cabe um detalhe, assim, um vasinho com a flor, sei lá. Tô muito encantada com esse trem de flor, sabe? Nem que for artificial, sabe, gente? Ah, o mais legal é que ele reaproveitou, gente, ó. Então, esse aqui era portas velhas que tinha, né? Tava falando pra mozinho que eu vou comprar alguns utensílios aqui pra cozinha, mais ou menos dessa cor aqui, ó. Um rosinha, sabe? Pra colocar em cima da pia. Acho que vai combinar. O bom que já colocou isso aí, ó. Dessa cor, acho que vai ficar muito bom. Agora ele tá limpando aqui, ó. Ai, tô doida pra jogar uma água nessa cozinha pra dar uma ajeitada, porque sujou, viu? Mas é uma sujeira boa. O que você achou de sua própria cantoneira, mozinho? Até eu mesmo me surpreendi, porque eu tava pensando em comprar uma pedra, ia comprar umas mãos francesas, ia ser um monte de coisa. Aí eu pensei nessas portas que estavam ali. Aí eu fui lá, olhei elas, limpei elas, trouxe aqui, vi que o trem ia dar certo e deu. Tá vendo? Eu surpreendi. A gente tem que pensar e agir. A gente também não pode ficar só pensando, né? E fazer. Aquele dia mesmo, antes eu achava que lá na frente eu precisava de muita coisa para poder fazer meu canteirinho e tal. Reaproveitei cerâmica velha e tal. E é assim que a gente vai fazendo. A gente vai reaproveitando tudo que a gente tem, né? Oi, gente. Né, Sofia? Uhum. O que você achou da cantoneira que o papai fez? Achei bom. Ficou bonitinha? Nós vamos colocar o filtro aí agora. Aí vai ficar bonito. Né? Aí o filtro vai ficar mais alto agora. Vou lavar esse filtro também. Esse filtro, nossa, gente, é tão velhinho. Quando eu casei com o mozinho, o dono da casa que a gente alugou, que deu pra gente. Então, já tem 11 anos que eu e o mozinho casou. Então, esse filtro tem mais de 11 anos, com certeza ele deve ter uns 15, uns 20 anos, porque o homem já tinha ele há muito tempo. Aí nós só vai trocando a torneirinha, lavando, trocando a torneirinha dele, igual nós trocou esses dias aqui mesmo, essa torneirinha. Mas será se pode? O mozinho falando que passa verniz, mas será? O mozinho, mas eu acho que não pode não, porque senão o produto passa pra dentro do... prejudica a água, será assim não? É, eu acho que não pode, não. Eu acho que aqui o ideal é manter limpo, lavar direitinho, manter limpo, né, gente? Vocês têm esse filtro de barriga, o que vocês fazem pra ele poder ficar com uma cor mais bonita? Acho que não tem jeito, não. Olha, você vê como é que ele tá. Mas eu gosto demais. A água sai fresquinha. Boa demais, gente. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know why flaws, at least they say something. Gente, a cozinha tá a coisa mais linda. Eu sou até suspeita de falar, mas eu tô completamente apaixonada com a minha cozinha caipira. Tô muito encantada. Eu sei que eu tô mostrando muita coisa de cozinha caipira aqui pra vocês, mas não tem como, gente. É uma coisa assim que tá me deixando muito empolgada, sabe? Com tudo que eu tô colocando, com cada coisinha que eu ponho a mão, você sabe como é que é? Você fica assim, ai meu Deus, você imagina uma coisa, só que sai melhor ainda do que você pensava, entende? Olha, já adora andando de skate, né? Tá praticando aí, Dora? Tô. Esse passeio aqui foi tão bom que aí ela tá brincando demais, anda de bicicleta, apesar do quintalzão. Cuidado! Aí, gente, eu vou mostrar pra vocês como que ficou a cozinha caipira. Eu tenho certeza que vocês também vão gostar. Gente, a cantoneira que o mozinho fez, como ele mesmo disse, que até ele ficou assim, né?
encantado, porque ele imaginava que ia ficar de um jeito e ainda ficou melhor ainda. Ficou assim. Limpei tudo direitinho, limpei o filtro também. Coloquei ali um paninho, ó. Aí o copo alumínio também não pode faltar, né, gente? E eu coloquei aquela plantinha ali. Aquela plantinha não tá morta não, tá? É porque minha mãe me deu a mudinha dela. E aí eu plantei ela ali. Aí ela tá pegadinha já, né? Coloquei esses paninhos aí. Aqui, deixei a lixeira aqui do lado por enquanto. Dei uma geral no fogão. Agora, vocês estão preparados pra ver... Opa, já começou a mostrar. Vocês estão preparados pra ver acima da prateleira amarela e acima da mesa? Então, vambora lá. Olha isso, gente. Coisa mais linda. Sério mesmo. Ó, eu fiquei encantada com esses detalhes aqui. E aqui, aquela hora eu mostrei pra vocês, o mozinho colocou, porque eu já usava essa prateleira lá dentro, né, da outra cozinha. E eu tava sem lugar pra colocar os copos de fazer café, né, o bule, a chaleira, né. E aí eu coloquei aquela jarra azul ali, né, porque ali não tava cabendo mais. Então pus ali. Então, como esses ganchinhos tinham sobrado aqui, minha xícarazinha acabou, coloquei essas coisinhas que eu uso bastante aqui pra fazer minhas receitas. E os quadros, gente, que coisa linda. Essa daqui foi eu que fiz, tá? Esse aqui foi sutacho que eu usei. Uma revista, cortei e colei aqui numa madeirinha e coloquei aqui. Aqui tem fé, café e cafuné. E meu quadrozinho aqui, foi meu irmão que me deu. Que eu gosto muito porque é coloridinho, já tá bem velhinho, gente, mas... Quis colocar aqui porque para dar uma colorida aqui na minha cozinha caipira. E abaixo aqui é a minha mesa, né? Meu tripézinho tá ali, meu café. Coloquei esse forro aqui. Tá até torto assim, porque eu coloquei porque ele não cabe direito assim. Então, eu que quis dar esse charme aqui. Olha, gente, que coisa mais linda! Eu gostei demais, sério. Agora sim deu cara de cozinha caipira, não deu? Então, aquele lá é o disco de arado de mozinho, que ele gosta demais desse disco de arado, tem um ciúme danado com ele. E mozinho tinha ganhado isso aqui da irmã dele, ó, da pizzaria. Gente, isso aqui parece uma frigideira, mas não é não. Isso aqui é de servir porção, essas coisas, é de ferro. É de ferro, tá vendo? Aí como ela deu pra ele, eu fui... Como tem dois, gente, ainda tem dois, aí nós colocamos de um lado e de outro, tá vendo? E a prateleira amarela já deu uma ajeitadinha nela ali também. Ah, outra coisa que eu quero mostrar pra vocês que eu ganhei, gente. Essa boleira que eu tô muito apaixonada com ela. Foi minha mãe que me deu. Minha mãe me deu essa boleira. E eu faço muito bolo aqui e eu não tinha. E tô assim muito encantada com ela, sabe? Tô até sem fôlego pra falar, gente. De tão bonitinha que minha cozinha ficou. Acabei de dar uma limpeza geral aqui, limpei as paredes, tá vendo o brilho? Limpei meu fogão também. Ó, tudo limpinho, tudo no jeito, graças a Deus. Dizem aí, viu, gente, o que vocês acharam dos nossos enfeitezinhos aqui, da nossa decoração na cozinha fogão de lenha, porque eu e mozinho gostou demais, as meninas também. Limpei o fogão, lavei as vasilhas. Olha lá, mozinho já colocou uma xícara ali, acabou de tomar café. Isso aqui é um... É pururuca, gente. O mozinho foi do supermercado e trouxe pra gente comer. Já tem um copo aqui de café. Você colocou ele sem eu ver, né, mozinho? Hein? Aparece sua cara aí, pessoal, vê? Você colocou ali pela janela sem eu ver. E aí, mozinho, o que você achou depois de tudo pronto? Agora sim, tá confortável, né? Sempre quis colocar o que eu disse de arado, consegui colocar ali. Nós ganhamos esses dois, não sei o que, como é que chama, né? É de servir porção, né? É. Bem legal. Agora tá com cara de cozinha caipira de verdade, né, mozinho? Agora tá. Só falta o frango caipira ali. De novo. E já escureceu. E eu vim aqui finalizar esse vídeo com vocês e agradecer pelo imenso carinho que vocês têm comigo, com a minha família. Muito obrigada. Eu fico muito feliz com cada comentário, com as pessoas que têm ido lá no Instagram me seguir, têm conversado comigo lá no chat, né, no privado. E eu fico assim muito agradecida, gente. Muito obrigada mesmo. E eu tô muito, muito feliz com essa nova decoração aqui na Cozinha Caipira. E meu coração tá cheio de gratidão, como eu sempre falo e sempre eu vou falar, né? Olha, gente, coisa mais linda.
E deixa aqui no comentário falando o que vocês acharam desse vídeo, tá bom? O que vocês acharam da minha nova cozinha caipira. E é isso aí, gente. Muito obrigada por tudo. Um beijão aí no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e te espero no próximo vídeo, hein? Não esquece de deixar o joinha. Tchau, gente!